silly nigga in the hood with them Billy niggas and them Hoover niggas. You run up and they shooting niggas, we ain't hooping nigga. No KB. Galera, beleza? Hoje eu vou trazer uma gameplay de The Crew 2 no PS4 de novo. Vou fazer um motocross aqui pra vocês. Se gostar, dá seu like, se inscreve aí no canal. É nóis. Lembrando, galera, que eu sou ruim de jogo, tá? Não faz nem um mês que eu tô com PlayStation. Então, galera, se inscreve no canal e dá seu like. 3, 2, 1. Eu não entendo, né? Uma coisa tá muito ruim, galera. Ela fica caramba. Ó. Na curva, ela derrapa. Acho melhor ficar no seu nível agora. Galera, quer comprar The Crew? Compra. E pra vocês que tem PlayStation 4, tá, não sei se vocês perceberam, mas tá R$60 The Crew, 60. E aumenta pra 200, galera. Então, se você quer comprar, compra. E vale muito a pena, é muito bom mesmo. Tem moto, carro, avião, barco, tudo. Tem submarino ainda. Primeiro, galera. É louco. Então, galera, é isso. Se você gostou do vídeo, dá o seu like, se inscreve, compartilha meus vídeos com seus amigos, né, seus best friends forever. E é isso, galera.